São Francisco. Rio aqui, tem um de março. Mas tem não, é que uma hora que eu derriar. É que uma hora eu volto em derriar. Beleza? Tchauzão. Tudo vaga. Vamos ao farão. Que pena que 300 pães voaram tão rápido em apenas 3 horas. E às 23 horas de 13 de agosto de 2003, acabou essa folia. Fica aqui essa lembrança desse canal. Em apenas 3 horas, 300 pães se acabaram. Esta ótima festa fica na lembrança de quão barato foi 300 pães nesse dia. Quai, seu app de vídeos curtos.